minhas pomas e minhas palmas, hoje eu vim falar sobre uma máquina de fazer cabelo hidratado, sobre uma máquina que vai ser a solução para você sempre ter o cabelo super hidratado, que é o vaporizador de cabelo. Quem era criança lá pelo final dos anos 80, comecinho até dos anos 90, vai lembrar que na maioria dos salões a gente tinha aqueles vaporizadores grandões e aqueles secadores grandão. Quem costumava ir no salão vai lembrar que tinha, só que com o passar do tempo, alguns salões passaram a não ter esse tipo de coisa. E é uma coisa que eu sempre quis ter, porque é uma coisa que ajuda demais a hidratar o cabelo. Quando a gente fala de hidratação, claro que a gente está falando de água, reposição hídrica. Afinal de contas, hidratado é água. E não só óleo, como a gente tem costume de colocar óleo, mas quando a gente fala hidratação, é necessariamente água. E o que é que o vaporizador ele faz? Ele vai colocar água no seu cabelo, ou seja, ele vai hidratar ainda mais o cabelo. Mas, tipo assim, as pessoas geralmente me perguntam, eu posso usar só água? Pode, você pode só usar água. Se você colocar água no cabelo, você também vai estar hidratando. Mas a diferença é que o vaporizador, ele vai colocar a água no seu cabelo em micropartículas. Sabe aquela coisa de que, não sei se vocês lembram lá das aulas de química, mas que algumas coisas com as moléculas muito grandes, elas não vão conseguir entrar ou penetrar. E aí, com o vaporizador, a água que você coloca, ela vai estar em micropartículas, ela vai estar como uma broma, assim. E aí ela vai penetrar melhor e vai fazer com que seu cabelo tenha uma melhor hidratação. Hoje em dia você não precisa ir para o salão para usar vaporizador de cabelo. A gente costumava fazer aqueles que a gente chamava banho de massagem, né? Passava o creme e ficava lá no vaporizador. Claro que hoje em dia você não precisa ir para o salão só para isso. Você também pode usar o vapor que está no banheiro, que claro, não é a mesma coisa, mas você passa o creme lá, deixa seus 15 minutos lá com o vapor do banho, você pode usar sauna e coisas do tipo. Mas você também pode ter o seu vaporizador em casa. Eu comprei o meu tem muitos, muitos anos. E eu vou confessar pra vocês que apesar dele ser maravilhoso, eu não uso com tanta frequência assim por causa do calor. Quando principalmente está no verão é muito mais complicado pra usar. Mas quando eu uso, eu realmente sinto a diferença. Eu vou falar pra vocês um pouquinho dos benefícios do vaporizador de cabelo. O primeiro benefício é, sem dúvida, a hidratação. Ele coloca, como eu falei pra vocês, aquela... A água vai estar em partículas muito minúsculas que vão penetrar muito melhor na estrutura do cabelo, no seu fio de cabelo, e aí vai deixar o seu cabelo mais hidratado. Quando eu faço uma hidratação e que eu coloco o vaporizador, eu sinto meu cabelo muito mais hidratado, o cabelo fica molinho, molinho, molinho. E eu sinto que o cabelo fica desembaraça melhor, ele fica mais hidratado, ele fica mais saudável se eu usar com frequência. O problema é que eu não uso com tanta frequência assim. Mas ele é muito simples de usar, porque eu comprei daqueles que você, daqueles de mesa, não é aqueles grandões que eu vou estar mostrando pra você daqui a pouco, mas que ele é muito simples de usar em casa mesmo. Você coloca a água destilada, não pode ser água normal da torneira, nem coisa do tipo, pode ser água destilada, ou se não tiver, a água mineral também funciona super bem. E você pode usar, colocar, sei lá, na mesa e você coloca ele, e faz a sua hidratação e coloca principalmente as pontas do cabelo pra cima. Geralmente eu enrolo e coloco pra cima porque as pontas são a parte mais antiga do cabelo e a parte que mais precisa de cuidados e que mais precisa de hidratação. Então assim, ele vai dar uma super, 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 super hidratada no seu cabelo. Como e quando eu uso? Eu uso tanto antes como depois de lavar. Eu posso às vezes usar com uma manteiga, sei lá, uma manteiga de karité ou uma manteiga de cacau, que eu passo nas pontas do cabelo principalmente, e aí eu vou pro vaporizador, deixo lá uns 15 a 20 minutos mais ou menos, é o tempo de ele começar a fazer as coisas, e daí às vezes eu vou ler um livro, ver um vídeo no YouTube, aproveite e assiste um vídeo meu enquanto você tá fazendo, e aí deixo lá, espero o cabelo, como ele vai estar bem quente, né, eu espero ele voltar à temperatura normal e aí eu vou lá e lavo. Geralmente quando eu uso antes, eu não uso depois com a hidratação, ou eu uso um ou outro, porque eu, às vezes acontece pra ficar assim demais. Porque muito cuidado, porque se você usar com muita frequência, é aquela coisa, uma coisa boa, pode terminar fazendo o efeito contrário. Então o seu cabelo vai ficar o que algumas pessoas chamam de super hidratado, que parece ser bom, mas não é bom, porque o cabelo vai perder um pouco do corpo. Tudo, aquela coisa, né? Tudo em excesso faz mal, precisa ter um equilíbrio. Então, se você quer usar, você pode usar, sei lá, tipo, uma vez na semana, a cada 15 dias, mas mais do que isso eu não recomendo muito.
Depois de colocar a água destilada no vaporizador, leva uns 3 a 5 minutos até que comece a ferver. Você vai ver, a água vai começar a sair as borbulhas, e aí depois de 1 minuto ela vai começar a sair uma espécie de fumacinha assim, que é o vapor em si. Bom, para mim, a pior parte de tudo é ter que passar por isso no verão. No inverno eu adoro usar, acho excelente de usar no inverno, mas no verão é insuportável por causa do calor. O cabelo fica super, super, super hidratado, até porque, né, água, vapor, mas é super quente. Eu tenho dificuldade de usar um pouco durante o verão, porque, né, afinal de contas o calor aqui colado na minha testa, mas é uma coisa que é super necessária porque hidrata bastante. Onde comprar? O meu eu comprei na internet, tem muitos anos, mas eu vou deixar um link para vocês, onde tem um exatamente igual ao meu, que eu vou deixar aqui na barra de informações, para vocês comprarem, se vocês quiserem ter um vaporizador e poder usar em casa, assim como eu. A vantagem do vaporizador pequeno, como eu tenho, é que ele é dois em um. Ele serve tanto para o cabelo como para a pele. Muitas meninas fazem limpeza de pele, porque você consegue tirar aquela parte de cima do cabelo que ele vai, e você consegue ficar só com o cabo, e aí você coloca todo o vapor dele para ir para o rosto, e aí você consegue depois tirar cravos e esse tipo de coisa. Exatamente como aquele vapor que a gente usa quando a gente vai no spa fazer limpeza de pele. Antes de fazer a extração dos cravos, que ela coloca um vapor para, né, para facilitar. Então você pode usar também em casa. Eu não uso porque, tipo, eu sou super desastrada, eu sei que eu não vou acertar fazer esse tipo de coisa, mas ele também pode ser usado em casa para limpeza de pele. Então espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não se esquece de se inscrever e ativar o sininho para receber as notificações. Beijo, até a próxima. Tchau, tchau.